Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, Manerex. Então já deixa seu joinha, mano, te inscreve no canal, dá essa moral aí, por favor, beleza? Vamos tentar chegar a 800 mil esse ano ainda. Conto com vocês, mano, se a gente trabalhar forte, a gente consegue chegar lá. Show de bola? E não tá faltando vídeo pra vocês, mano, tem mais de quê? 2 meses, mano? Todos os dias, meio-dia 45, 6h45. Pode colocar no reloginho, que sai igual um reloginho, meio-dia 45 tá aí, 6h45 tá aí. E vai continuar assim pra sempre, se Deus quiser, né, mano? Em nome de Jesus, tomo posse? Em nome de Jesus, eu tomo posse. Só se eu morrer, aí se eu morrer, já era. Aí a Senhora Soft vai virar a capa do canal. A Esté vai virar, né? É, a Esté e a Senhora Soft, né? Porque o Vitor, nem o Vitor tá aqui, o Vitor tá longe também. Vamos lá! Mano, nossa, ficou triste esse começo desse vídeo. Não, ficou, né? Corrida proibida de picapes e 4x4. Vixe! Nossa, comigo. Vai ser da hora isso daqui. O Marcelo queria gravar isso aí, mano. Espera ele aí. Quem que queria gravar isso? O Marcelo, é? Tá ansioso, velho. Depois nós faz com ele, relaxa. O negócio é o seguinte. Tá bom. Vamos lá. Como o nosso joguinho de 400 reais tá um cocô no leilão... Realidade. Tá um cocô no leilão? Eu tô falando sério. Eu queria fazer essa série bolso liso. Só que aqui, ó. Eu entro aqui, ó. Ó só pra você ver aí. Eu coloco aqui, ó. Ó. Esse jogo de 400 reais maravilhoso. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí você coloca picapes e 4x4. O que que aparece? Nada. É da? Não aparece nada, tá ligado? Então, é a vida, né? Fazer o quê? É o jogo de 400 reais aí da Microsoft. Compra aí na próxima edição. Compra na próxima edição, que essa aqui não tá prestando, não. Caramba, meu, não tô valendo nada. Aí, eu vou ter que fazer aqui na concessionária. Então, vamos lá. Eu coloquei aqui, eu já vi quantos picapes e 4x4 tem, são 25. E eu coloquei 25 números aqui e vou sortear 8. Então, seja o que Deus quiser. Eu, Clay, meu camarada. Olá. Tá se sentindo com sorte? Ah, não. Não? Não. Então vou sortear teu número, beleza? Ah, beleza, beleza. Você acaba de ir no número 3. Eita. Lamborghini LM002, não, é a Jeep Wrangler Rubicon 2012. Ah, que pariu. É, sem mentira nenhuma, é. Tá na tela aí. Aí, isso aí iludiu o menino, falou é. Lamborghini e depois passou com a Jeep. Esse negócio sem mentira nenhuma, não. Não confio no careca não, hein. Ah, mano, tá aqui, ó, o número 3 aqui, não posso falar nada não, hein, vai. Vamos lá, Rubicon, tá bom, Clay? Fique feliz, tem gente que vai vir com o pior. Banguela! Oi, Gui! Confia que vai vir. Confia que vai vir. Banguela, meu parceiro, meu camarada Zico do Pantanal Mato Grossense. Eu mesmo. Como é que você tá? Eu tô mais ou menos ainda. Daquele jeito, né? Bem. Duas pernas, dois braços, dois ouvidos, dois oi, né? Aquela parada ali. Tô ligado. O seu número é o número 6, tá? Vai aqui, ó. É porque o sorteador sorteou todos os números. Você que tá vendo aí, ó, já sabe quais são os números aqui, ó. Sorteou os 8 números da cabeça dos meninos aí, tá vendo? Só que eu, você sabe. Ó, tem 3, 5, ó, 4, 5, 6. Você vai de Range Rover, Land Rover, 1973. Que isso? Maneiro não, pô, relaxa. Podia ser pior. Da época dos dinossauros. É um clássico, das antigas. É, das antigas. Pensa comigo, você podia estar a pé, viado. O dono daquele carro que anda de pedaço. Ô, mano, sabe aquele ditado? 97 ou 73? Sabe aquele ditado assim? Aquele cara. Já viu aquele povo falando assim? Ah, não pode ficar pior? Mano, sempre pode ficar. Sempre tem como. Tem como você ficar aleijado, aí você não anda nem canta. É isso que eu ia falar. Sim, se você falar assim, nossa, eu ando a pé, que não sei o que, que para. Mano, é capaz de você ficar aleijado. Então, não reclame da vida, tá? Não reclame da vida, agradeça a Deus por tudo que você tem, enquanto você tem, e curta cada minuto da tua vida. Caramba, esse vídeo tá bem... Microsoft Motivações. Eu tô me despedindo dos meninos, parece. Credo. Esse vídeo tá esquisito. Vamos lá. Dark Esponja. Eu? Como é que você tá, meu camarada? Ah, tamo aí, né? Daquele jeito, né? Duas pernas, dois braços, dois ouvidos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ah, não acredito que ele vai vir com isso, mano. Troca, corta. Ninguém nem viu. 11, foi um 11. Ninguém tá vendo o número.
Olha só, hein. Ô, mano, você vai de FJ40. Toyota? É. Motor. Mano, gente, pra quem não sabe, esse carro tem um motor alienígena. Alienígena, tá ligado? Esse carro passa Lamborghini. Ô, mano, eu posso fazer um teste extremo desse carro depois, né, Dark? É. Não, eu tô falando assim, pros carros medianos dele, ele dá pau, viado. Ah, não, aí sim, aí sim. É, não tô falando o teste extremo, não. Eu vou fazer um teste médio com ele. teste médio. Nova série, teste médio. Vamos lá. Fred Rocago, meu camarada. Opa. Já vou caçar o seu aqui, ó. Você aqui, bate 12. Você é o primeiro da segunda fileira. Deixa eu ver o que vai vir pra tu. Você é o 13. Ó, você vai vir de Defender 90, 1997 Land Rover. Tá feliz? Não. Mas aí, Fred, quer saber, Fred? Você é 13. Calanguinho. Biel X. Meu parça. Biel. Oi. Você vai com 16. Se o 13 tá aqui, 13, 14, 15, 16. Olha as matemáticas aí, hein? Você vai com MB Jeep 1945 Willys. Tá. Aquele que desce o... É o único Jeep Willys que tem no jogo. Tá. É o único Willys que tem no jogo, né? É mesmo. É. Nossa, ele pegou, acho que é o melhorzinho. É, melhor que você? É, mas esse carro é bonito. O Dark, mano, ele tem um problema que a gama do vizinho sempre é mais verde. O cara acabou de pegar um carro zica do Panamá. Ah, irmão, eu conheço esses carros. Confia na cara. Vamos lá. É, o Fuzete tá participando? Eu sorteei 8 não, aqui. Não, só comentarista. Ô, Gui, meu parceiro, meu camarada. Opa, de boa? De boa. Você tem que parar de ganhar de mim, viu? Se ganhar de novo, aí vai ter que bater o Gui aí, hein? Vamos lá, ué. Se ele ganhar de novo, aí vai sumir do Discord, que nem vai ver, tá? Se ganhar de gravação aí, ué. Ó, ninguém sabe. Ô, Dark, tá, eu tô virando freguês do cara, viado. Ah, mas você é freguês todo mundo, velho. Ah, Dark, você perdeu 4 pra mim direto quando você entrou aqui, viado. Claro, você tava de DJs, que eu tava de RTR. É, mas aqui... Ô, Dark, eu era novato no jogo, dava uma surra no mais. Zé, ninguém te perguntou nada aqui. É, eu me dou de presente, o Edel. Olha lá, o Edel, vamos lá, 16, né? 18, 17, 18, não, é isso? 16, 17, 18. Você vai de Land Rover Series 3, 1972, tá? 72, beleza. 72. É... Comet! Oi. Menino que comete muitos erros. Mentira. Mas você pegou o 22. Vamos lá então. O 22 é 18, né? 19, 20, 21, 22. É isso aí. E eu tô me sentindo... Eu tô sentindo que eu me... Pera, 22? Não vou nem falar. Eu tô me sentindo... Pera aí, deixa eu contar de novo essa parada aqui. Ó, aqui em cima tem 12. Não, tem 12. Pera aí, rapidão. Eu acho que esse 22 dele aqui tá errado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ah, não, véi! O 13 do menino tá errado aí, viu? Esse coranguinho. Ó, o 13 do menino da Defender, 1997. É o Fred. É, Rockag. Então, do Rockag pra baixo tá tudo errado, tá? Eu falei, ainda, olha a matemática. Ó, falei. Colorados R2, você vai de Colorados R2, Rocar. Nossa, você pegou uma das brutas, hein? Colorado, aí sim. Ele pegou uma das brutas. Eu também, hein? Eu acho não, que o seu não tá errado. O seu não tá errado. Aqui, ó, 13, né? Aqui, ó, vamos lá. 14, 15, 16. O menino do Jeep Williams agora é o CJ5 Renegade, 1976. É da Jeep também. Ele é igual o Willis, só que... Branco. Branco, exatamente. É, esse é o 16, né? 17, 18. Quem que é o 18? Era o Gui. Eu. Gui, você vende AMG 6x6, viado. Meu Deus do céu. Vale tudo, pelo menos? Vale tudo. AMG 6x6. Beleza, agora é o 22. 22 é aqui, é o Comet, né? 18. 19, 20, 21, 22. Tundra TDR Pro. É DLC. Você tem, Comet? É de DLC, eu não tenho. Então eu vou de Tundra e você vai de
de que aqui? Super Dutch, tá? Isso, que o Dutch é 24, eu sou 24. Ai, que delícia, eu sou 24, gente, adoro. Ai, que delícia, adoro. Mano, a gente vai tomar os carros aqui e a gente já volta. Eu não tenho esse carro, é a primeira vez que eu vou pegar, ó. Ah, carro exclusivo, olha só. Eu vou, só assim pra eu pegar carro exclusivo. Mas não vou com esse carro aqui não, né? Vai. Agora eu fui ver na montanha. O maior carro que tem aqui. Cara. É o maior carro do jogo que você vai pegar, só isso, pô. Mixaria. É só uma banheira, mano. É só tunar, mano. Deixar bonita pra pôr o sítio. Dá pra tomar banho nela, né? Banheira? É, ué. Mano, vou tomar banho. Ó, vou tomar banho não, vou tunar. Três dias depois. É, galera, se passou aí alguns dias, eu já estou com outras roupas, já estou com outro penteado, você viu que eu fiz a barba. Pois é, e a gente trocou também alguém das pessoas aqui, porque os caras não têm compromisso com a gente, sabe como é que é? Pois é, eu falei assim, não, vamos gravar no outro dia. Deu um problema aqui na gravação, aí a gente teve que gravar no outro dia e por isso tem os mesmos carros, só que com outras pessoas diferentes, beleza? Vamos que vamos então, Banguela e Dark Spawn já. Banguela e Dark Spawn já estavam, né? Já estavam, cadê o Banguela? Ah, como é que você mudou de penteado, não tem cabelo? Não, mudei de penteado na barba, seu grosseiro. Seu carecófilo. Carecófilo. Seu carecófilo, tá ligado? Eu fiz a cabeça também, tô bonitão. Tô carequinha. Ó, eu vou acabar de fazer esse vídeo careca, vai, bora. Van Diesel, aí, pronto. Aí, o que, que vocês acharam? Dá o um zoom, ó, se liga. Ai, que coisa. Mas é, eu sou um dos carecas mais bonitos que existe, mano. Eu me acho muito lindo, cara. Minha mãe fala todo dia. Você acredita? É tudo, mano. É, minha mãe fala todo dia, viado. Você acredita? Minha esposa também. Eu tenho duas pessoas que falam que eu sou bonito, né? Ou sei, eu já não sei. Se eu pensei que ele ia falar, eu tenho duas esposas, ia falar com o cara. Ô, Banguela, parei com o Dark, hein, que você tá totalmente na diagonal. Parece que você bebeu alguma coisa hoje. Tá ilícito? Ah, beleza. Tomou uns goró, vai pro copo arranca, corrida proibida, pesado. Vamos lá então, preparados? Um, dois, três. Haja coração, valendo aí, mano. O corrida proibida de hoje. O nosso amigo Dark já assume a dianteira, mano. Pra uma vaga na semifinal. Você só vem aqui no canal Microsoft, o canal de entretenimento automobilístico. Ah, Dark, você viu? Olha lá, Alan de Rover já comeu. Eita. Um guarda-rei ali. O outro vai catopar que eu tô vendo. Vai catopar, não vai. Catopa, Dark, pra não gostar de você, Dark. Ah, mas aí, né? Ah, olha lá, tem piloto. Olha lá, quase, mano, véi. Foi por um pouquinho que eu vi meu amigo Dark Spawn sendo catopado. Lá vem, mano, a Land Rover com muito gás, com muita vontade e muita pressão pra cima dele. Ai, meu coração, você só viu aqui no canal Microsoft. Ah, lasqueira. E lá, mano, e deu Dark. Não. Banguela desclassifica Edson. Agora é o Gold, né, que era pra ser o Hokage contra o Biel, mano. É isso aí, ou não? Não, o Hokage era outro, o Hokage é o Marcello. É o Marcello. É isso aí, Golds. Você saiu da reserva pra titularidade. O que que você pensa aí? O que que você vai arrumar aí contra o Biel? Mostrar? Cara, não sei, mano. Você vai assim... O Jeep tá pegando 1.200 cavalos. Ah, não, mas você tem que falar assim, pô. Eu vim aí, saí da reserva pra titularidade. Agora é o seguinte, eu quero permanecer, entendeu? Você fala igual jogador de futebol, pô, entendeu? No jogo, é. A diferença é que eu não jogo futebol. Vou ajudar os amigos aí. É, então, pode ser do basquete também, ué. Basquete tem reserva, não tem não? Tem. Ué, então pronto. Tem. E falar nisso, eu tô na basqueteira. Eu tô com a basqueteira do Nevada aqui. Paraguai? É do Paraguai, mas não te perguntei nada. Então vamos lá. Caraca. Vamos lá, valendo mais uma vaga na semifinal. Um, dois, três. Ai, já coração, lá vai Biel, mano. Assumindo a dianteira, mano. Não tá querendo dar massagem pro nosso amigo que saiu do reserva. O Gold tá tentando buscar, mano. Mas o Biel tá muito acelerado na frente. E tem um Audi R8 aqui. Dum emocionado também. E eu acho que ele conhece o Corrida Proibida. Só não tem as manhas. Só não tem as... Eu acho que ele conhece Corrida Proibida também. Só não tem as manhas. Se não tiver a manha de um profissional, não entra. Não é não, Dark? É, se não tiver um profissional... Como é que é aquele meme, velho?
sem a instrução de um profissional. Não entra. Mãe, não entra, não. Sem ele leu o manual. É, isso aí. Falou tudo, Marcelo. E deu o Biel Exxon? Não deu, não. Mano. Garantindo a titularidade e o gatilho mais rápido do Oeste. Agora é eu e Gui. E aí, Gui? Somos nós dois novamente. É, rapaz. É o Gui, ele. Eu tenho que ganhar do Gui, mano, alguma vez na minha vida. Não é possível que vai ser hoje, tá ligado? Vai ser hoje, vai ser hoje. Vai ser hoje? Ele tá de 6x6. Ah, não, eu já ganhei na corrida suja, né? No Copa Sujão. Ah, então vamos lá, vamos pra segunda vitória. Vamos lá, dale, marca aí, Dark. 2, 3. Lá vai Microsoft, assumindo a dianteira. Tá na frente. Lindamente, enquanto o Gui tá só olhando ali por trás. Vai lá, pode falar, Dark. Tá dando a pescada na traseira ali, né? O carro não deixou o torque em casa. Comendo aquele pó. Microsoft fazendo uma curva, padrão. Tá quase saindo naquele drift. Não, mas eu tô fazendo o possível pra não sair. O Gui tá passeando, velho. Ô, mano, esse carro sai muito de traseiro, viado. É, Gui, eu acho que agora não deu não, hein. Olha lá, eu tinha que ter tirado o nome sobre os carros. Isso tá me atrapalhando, mano, aqui nesse Corrida Proibida de com força. Já não tô cedo, Microsoft. Retira aí, já. Cheguei como? Bonitinho, você viu? Classificados, Microsoft, de Tundra, cabulosamente, falando, ó. Microsoft, o Zica do Pantanal, mas tô gostando. Mentira. Tá, o Gui ainda tá ganhando de 3x2 no Mimi. Mas pelo menos estamos equilibrando, né, Gui? Final de campeonato, as coisas mudam. Vamos lá, então, valendo a última vaga. Ronald, que veio aí também da reserva. Ronald, como é que você se sente aí, voltando, vindo pra titularidade, catando logo uma F450? Muito bom mesmo. Palavras. Marcelo. Palavras. Marcelo, você, Marcelo. Vai bengar, feio? Vamos ver o que vai dar aí, né? É isso aí. Olha lá, hein? Vamos lá, então. Preparados? 1, 2, 3! Haja coração, lá vai o Ronald, mano, saindo como? Saindo daquele jeito, naquele pique, observando as vantagens da vida, dando uma olhada nesse pôr do sol maravilhoso, enquanto Marcelo 3x0 em cima do Havaí. Eita, o que o Marcelo arrumou? Marcelo foi pulando, cismou aqui, foi pro outro, deu um bagulho nele ali, velho. Deu um bagulhão nele ali, quase, hein? Acho que ele tava olhando pra trás ali, gente. Eu acho que ele teve um pique do chave. Eu tô achando que é outro alcalizado. É outro alcalizado dirigindo. Eita. Mano, eu posso falar um bagulho pra vocês? Eu tenho certeza que o Marcelo vai perder com esse carro. Porra, Marcelo. Eu podia ter ido, velho. Eu tenho certeza, mano. Eu não garanto... Ó, no último gravação que deu errado, eu falei assim, não, o Rockar que tá na final com esse carro. Mas com o Marcelo, eu não confio, Marcelo. Você pode calar minha boca no final, mas eu contigo eu não confio. Não confio, velho. Deu uma dormida no volante. É, eu percebi que você deu uma dormida no volante. Do carro, eu também não confio, não. Não, confio não. Confio não, Dark. Não confio. Percebi já de cabra. Tá faltando 500 cavalos aí. Tá faltando um... 501, né? Com quem dirige. Quem que tem ali é uma mula. Não, Marcelo. Aí não, Marcelo. Pô, o cara tá tirando você aí no vídeo, viado. Deixava, mano. Mas deixa o Marcelo, gente, depois que deixou de morar no Acre, agora tá esse cara Nutella aí, morador de uma pessoa. Entendeu? Não, deixa esse Juninho Gameplay, eu vou resolver. Ih, Juninho Gameplay eu não deixei. Rapaz. Valendo vaga na final. Já estamos na semifinal, valendo vaga na final, meu amigo Dark Esponja contra o meu amigo Biel X, mano. Os dois andam bastante, um gatilho mais rápido do Oeste, o outro o corredor mais rápido do Oeste. Vamos ver aí o que vai dar, hein? 1, 2, 3, haja coração, você só vem aqui no canal Microsoft, o canal de entretenimento automobilístico. Lá vai Dark Esponja assumindo a dianteira, mas o meu amigo Biel já assume também, mano, querendo falar que aqui não. Aqui a brincadeira não é de criança, apesar que o Biel é tomador de Nesquik, mas tá valendo, não esquenta a cabeça não. Vamos lá, lá vai ele, mano, fazendo as curvas do finesse shot, deixando o Dark Esponja pra trás, o gatilho mais rápido do Oeste, tá fazendo o seu feijão com arroz, mano, tentando garantir aí a vaga na final, mano, eu não acredito. Ixi, o Dark quase que rodou, mano, enquanto o Biel tá assumindo a primeira posição, meus amigos.
Arde o coração, você só vem aqui. Lá vai Biel, mano, passando o cerol no Dark Sponge. Eu não tô acreditando. Eu não estou acreditando. Biel X, mano, acaba de garantir a sua vaga na final. Mano, que corrida. Corrida linda, hein? Corrida linda. Que corrida. Agora é eu e quem, Marcelo? É eu e Marcelo. Isso, e você... E Marcelo, olha lá, hein? Marcelo, eu acho que você não garante essa vaga, não. Ah, eu confio no Mike, mas... Vamos lá, conta aí. Vamos mandar. Uhum. Um, dois, três. A arrancada tá de monte. Já ficou falando já. Já fiquei falando. Aí, mas se ele fazer aquela abraçada que ele deu na última vez, ele vai dar ruim. Se ele dormir no volante, ainda mais agora que tá de noite, ó. Perfeito pra ele. Será que ela não dormiu? Eu tô traseirando muito, velho. Tô traseirando muito. Se não fosse o carro, o Marcelo não ganhava, não, pai. É, né? Aí, já abandonei. Mano, meu carro tá saindo muito de traseira, velho. Eu fiz um carro perfeito pra drift. Aí, ó. Mano, Marcelo entrou na final, coisa que o Dark não entrou. Agora, o que que vai acontecer agora, eu não sei. Agora né? Eu vou enfrentar o filho dele. É, agora você vai enfrentar o moleque, o prodígio aí, filho, do canal. Vamos lá. O prodígio dele. É, mano. E ficou de noite, gente. Peço perdão porque fica muito mal visualizado aqui. Porque é de noite aqui, é de noite mesmo. Mas vamos lá. Marcelo versus Biel, mano, valendo a última... Vamos, valendo o campeonato. Então, vamos lá. É, vamos lá então. Biel X, garota revelação da Corrida Proibida de hoje versus Marcelo. Em 1, 2... Três, ai, coração, lá vai Marcelo assumir na dianteira, mano, falou que aqui não. Microsoft vai calar a boca no meio do vídeo ou não. O Biel X já jogou na dianteira, na direita ali, mano, pra tentar buscar. E olha que os dois frearam praticamente lado a lado na corrida, mano. O Marcelo ali jogou o que não sabe ali na curva. Enquanto o Biel tá tentando vir também buscando, mas não consegue. Eita, mano, será que depois... Ixi, o Biel acaba de bater, Marcelo vai garantindo. Não vai, Marcelo também bateu, emocionou. E agora, meus queridos, na reta final. E o Marcelo está na dianteira. Biel está logo atrás, mano. A gente não sabe o que, é que vai acontecer. O Marcelo calou minha boca! No meio do vídeo! Nunca mais. Isso aí, mano. Marcelo, meus parabéns, meu querido. Eu tenho que calar a minha boca e redimir que você está com cara... Desculpa, bora, cadê? Desculpa, tá? Obrigado. Mano. Desculpa. Pode parar o carro aí pra eu mostrar você ou você não quer? Parei. Ah, beleza. Aí, pra vocês verem, gente, Marcelo garantindo a vaga com o seu Colorado. E assim, foi melhor do que o Hokage, né, Dark? Porque pra quem não sabe, a gente fez esse vídeo no sábado, só que ele tinha dado problema. E o Hokage não tinha sido campeão, o Dark Sponge tinha sido campeão. Né, Dark? Foi. E o Dark simplesmente não foi pra final, e Marcelo garantiu aí com o seu Colorado R2. Tamo junto! Meus parabéns! Muito obrigado aí, mano. Essa gravação durou 2 dias. 2 não, 3 dias. Mas tá valendo. Deixa o like. Isso é nóis. Valeu e fui.